As declarações de Cristo dos últimos dias. Palavras sobre servir a Deus. Trecho. Se, como líder ou obreiro de igreja, vocês devem guiar os escolhidos de Deus a entrar na verdade e realidade e a dar bom testemunho de Deus, é de suma importância guiar as pessoas a passar mais tempo lendo as palavras de Deus e comungando a verdade. Assim, os escolhidos de Deus podem ter um conhecimento mais profundo dos objetivos de Deus em salvar o homem e do propósito da obra de Deus, e podem entender as intenções de Deus e suas várias exigências ao homem, permitindo assim que eles desempenhem seu dever adequadamente e satisfaçam a Deus. Quando vocês se reúnem para comunicar e pregar, vocês devem falar do seu testemunho experiencial de forma prática e não se satisfazer em repetir palavras e doutrinas. Quando comem e bebem as palavras de Deus, vocês devem se concentrar em entender a verdade. E uma vez que entendam a verdade, vocês devem tentar colocá-la em prática. E somente quando a praticarem, vocês realmente entenderão a verdade. Ao comunicar as palavras de Deus, vocês só devem falar o que sabem. Não se gabem, não façam observações irresponsáveis, não falem simplesmente palavras e doutrinas, e não exagerem. Se você exagerar, as pessoas detestarão você e, depois, você se sentirá repreendido e arrependido e perturbado. E você terá trazido tudo isso sobre si. Você consegue levar as pessoas a entender a verdade e entrar na realidade. Se você só prega palavras e doutrinas para passar sermões e podar as pessoas, se o que você comunica não for prático, se não for nada além de palavras e doutrinas, então, por mais que você pode as pessoas e lhes passe sermões, não terá nenhum proveito. Você acha que, quando as pessoas têm medo de você e fazem o que você lhes diz e não se atrevem a objetar, equivale a elas entenderem a verdade e a serem submissas? Esse é um grande erro. A entrada na vida não é tão simples assim. Alguns líderes são como um gerente novo que tenta causar uma forte impressão. Tentam impor sua autoridade aos escolhidos de Deus para que todos se submetam a elas, pensando que isso facilitará o seu trabalho. Se você carecer da verdade e realidade, então não demorará e sua estatura verdadeira será revelada. Suas cores verdadeiras serão expostas e você poderá ser eliminado. Em alguns trabalhos administrativos, um pouco de poda e disciplina é aceitável. Mas se você é incapaz de comunicar a verdade, no fim, você ainda será incapaz de resolver problemas e isso afetará os resultados do trabalho. Se, não importam quais problemas apareçam na igreja, você continua passando sermões nas pessoas e culpando outros. Se tudo o que você faz é agir de forma mal-humorada, isso é o seu caráter corrupto se revelando, e você mostrou o rosto feio da sua corrupção. Se você sempre está sobre um pedestal dando sermões nas pessoas assim, então, com o passar do tempo, as pessoas serão incapazes de receber de você a provisão de vida, não ganharão nada de prático. Ao contrário, detestarão e sentirão nojo de você. Além disso, haverá algumas pessoas que, após terem sido influenciadas por você,
devido a uma falta de discernimento, igualmente passarão um sermão nos outros e os podarão. Elas se irritarão e perderão o controle igualmente. Não só você será incapaz de resolver os problemas das pessoas, você também cultivará os caracteres corruptos delas. E isso não é conduzi-las para a senda da perdição? Não é um ato maligno? Um líder deve liderar principalmente comunicando a verdade e provendo vida. Se você sempre se colocar num pedestal e passar sermões nos outros, eles serão capazes de entender a verdade? Se você trabalhar desse jeito por um tempo, quando as pessoas vierem a enxergá-lo claramente pelo que você é, elas o abandonarão. Você consegue trazer as pessoas para diante de Deus trabalhando desse jeito? Certamente não consegue. Tudo o que pode fazer é estragar o trabalho da igreja e fazer com que todo o povo escolhido de Deus odeie e abandone você. Alguns líderes e obreiros foram eliminados por esse motivo no passado. Eles eram incapazes de comunicar a verdade para resolver problemas reais, levar as pessoas a comer e beber as palavras de Deus, ou a entender a si mesmas. Eles não realizaram nenhum desses trabalhos essenciais. Eles apenas se concentraram em colocar a si mesmos em um pedestal, pregar para as pessoas e dar ordens, pensando que, assim, estavam realizando a obra de um líder da igreja. Como resultado, eles não realizaram os arranjos de trabalho emitidos pelo alto, mesmo conhecendo-os, e também não realizaram bem trabalhos específicos. Tudo o que eles fizeram, além de jorrar palavras e doutrinas e gritar frases de efeito, foi colocar a si mesmos em um pedestal e passar sermões e podar as pessoas cegamente. Isso fez com que todos tivessem medo e evitassem esses líderes e obreiros, e as pessoas não se atreviam a reportar problemas a eles. Agindo assim, os líderes e obreiros estragaram seu trabalho e o levaram à estagnação. Apenas quando a casa de Deus os dispensou, eles perceberam que não tinham realizado nenhum trabalho real. Talvez eles tenham sentido muito remorso, mas os arrependimentos são inúteis. Mesmo assim, eles foram dispensados e eliminados.